Oba, oba, yupi, yupi, yupi. Olá, Pititi. Eu sou a vovó Miloca. Mas você espera só um pouquinho. Eu preciso fazer uma ligação urgente, porque eu tô muito preocupada. Alô? Seu delegado? Oi, seu delegado, é a vovó Miloca. O senhor precisa vir correndo no meu sítio. Sim, os meus animaizinhos foram todos roubaram. Hã? Festa na floresta? Não estava sabendo de nada, ninguém me avisou. Danadinhos. Tá bom, muito obrigada, seu delegado. Tá bom. Tchau, tchau, obrigada. Foram todos numa festa na floresta e eu nem sabia. O Cuco não foi? Ai, que bom, porque cada vez que o Cuco canta, uma nova historinha o livro conta. Vamos lá, Pititi, porque hoje temos festa na floresta. O leão, o rei da floresta, resolveu dar uma festa para toda a bicharada. O papagaio, muito bom de conversa, foi o encarregado de convidar todos os bichos, o que ele fez com muita categoria. Pegou o seu alto-falante e saiu floresta dentro, dando o recado. O motivo da festa era a paz que reinava naquele lindo lugar, com todos os bichos vivendo em plena harmonia, sem nenhuma contenda entre eles. Todos cuidavam de seus afazeres, sempre pensando no bem-estar do seu vizinho, de modo que todos viviam muito felizes, e isso era motivo para se comemorar. Começaram, então, os preparativos. Equipes foram formadas para garantir o sucesso da festa, já que o leão era muito exigente. Era preciso muita organização para que todos se sentissem muito bem. O buffet contratado foi o da Dona Chica, a macaca que fazia os quitutes mais gostosos da floresta. A banda escolhida para alegrar o evento foi a Banda Maluca, que era composta de vários bichos, inclusive o jacaré, que tocava guitarra com o pé. E chegou então o grande dia. A floresta estava animadíssima. Começaram a chegar os convidados. Dona Onça foi a primeira com uma roupa pintada e estava muito bem arrumada. O senhor Tatu saiu da sua toca engravatado, feito um deputado. O senhor Coelho usava um terno que combinava com seu olho vermelho. Dona Paca estava linda de vestido de alpaca. Até o senhor Elefante estava muito elegante. E o senhor Lobo, de terno engomado e sapato engraxado. E a Dona Cutia, mais bela não existia. Todos comeram e beberam à vontade, mas com muita classe e educação. Foi uma bela festa. Mas no final da festa, o leão percebeu que faltou um convidado e perguntou: alguém sabe me dizer o motivo da senhora Preguiça não ter comparecido à minha festa? Antes que alguém respondesse, bem à frente, apontou a Preguiça com toda a sua vagareza e logo se desculpando. Perdão, senhor leão, é o tempo que passou tão rápido que acabei me atrasando. Que lindo, né, Pititi? Não tinha aniversário, não tinha casamento, não era Natal. Mas o leão resolveu fazer uma festa. Por quê? Por causa da harmonia do local. Todo mundo se dava bem, todo mundo estava feliz. Motivo suficiente para comemorar, não é mesmo? É por isso que a gente tem que ser sempre muito feliz, tendo festa ou não tendo festa. Aonde a gente está com alegria, o lugar é sempre muito gostoso. Eu gostei dessa historinha, você também gostou? Vai lá